Bom, gente, só um parênteses aqui de um problema que pode acontecer nesse sentido do Fibonacci pela questão dos tipos de variável. Aqui a gente usou só a variável inteira, tá vendo? Tudo para inteiro, inclusive os termos, os cálculos deles. Quando ele executa o comando, executa o programa, ele funciona tranquilamente, né? Eu ponho aqui 10 termos e ele calcula para mim os 10 termos. Porém, se eu botar muitos termos que exigem muitos cálculos, por exemplo, 100, ele começa a mostrar coisas estranhas, por exemplo, negativo, tá vendo? Negativo, negativo. Por que isso aconteceu? Porque com 100 iterações, a variável, a soma que foi sendo realizada, ela foi ficando muito grande, muito grande, muito grande. E não sei se vocês lembram que o inteiro, ele tem um espaço, eu falei lá das variáveis inteiras, ele tem um espaço de memória menor, tá? Ele não consegue armazenar números tão grandes como o que está aparecendo aqui na sequência de Fibonacci, porque é um número inteiro, tanto para negativo como positivo. Tá bom? Então, o que que a gente pode fazer quando isso acontece? Peraí, a solução mais simples e fácil é o passar para float, que permite você representar números muito maiores do que o inteiro. Tá? Então, bem aqui, eu tenho minhas variáveis, né? Então, eu vou transformar isso aqui em float. Os termos todos em floats, tá? Entre com o número de termos, pode deixar N, porque é difícil alguém chegar num número enorme, número de termos, mas se quiser pode botar com float também, tá? Não tem problema. Nesse aqui, nesse meu contexto, não vou botar não, porque não faz muito sentido, mas se você precisa calcular números exorbitantes de Fibonacci, aí você pode botar o float, tá? Então, sempre que você precisa, que você percebe que a variável deu um comportamento inesperado, assim, do nada, na sequência da soma, ela ficou negativa, a gente chama que ela explodiu. Ela passou a capacidade de representar os números. Então, tem que passar uma que tenha mais. O float também tem um limite também. Aí, quando passa do limite, a gente usa o double. Eu falei para vocês, lembra? Double. Então, mas vamos usar o float só para exemplo aqui. Então, vou passar todas elas para float, né? Aqui, esse também é float. Esse aqui é float. E aqui é float também. Então, quando executar agora, ó, repetir aqui para 100. Pronto. Aí ele faz a sequência. Tá vendo? Representa números muito maiores do que o do original. Tá vendo? Todas as sequências binárias estão vindo aqui. Ah, esses pontos aqui, zero, estão me atrapalhando. Então, vamos tirar eles. E aqui você vai botar lá dele, ponto zero, que para mostrar numa casa decimal. Vou pegar aqui, ó, 100. Aí ele mostra para você, normal, usando floats. Então, a sequência Fibonacci para 100 é essa aqui. Tá? Esse aqui faltou também botar o ponto zero aqui, né? Tá bom? Então, sempre que estourar a sua variável, seja ela inteira, seja qualquer outro tipo, é porque você tem que mudar o tipo dela para um tipo que consegue representar mais informação. O inteiro ele ocupa menos memória, mas representa menos informação. Tá? Então, por exemplo, se eu pedir aqui 1000, não sei se vai estourar também. Vamos ver? Ó, estourou, tá vendo? Estourou também o meu programa. Ó. Tudo um, chegou um momento, ó, que ele deu pau. Que ele parou de usar. Então eu vou ter que usar uma outra com mais precisão. Vamos tentar o double. Vamos ver se o double consegue aguentar esse 1000 termos, né? Que a gente botou. Ó, double aguentou os 1000 termos, tá vendo? Então assim eu consigo trabalhar com números enormes, tá vendo? Só que teve que dar uma quebra de linha, né? Porque não coube no meu na minha tela. Mas ó, aí o double trabalha com números o dobro do float. Só que ele ocupa o dobro de memória. Então a gente tem que ficar sempre nesse contexto de saber onde é que eu vou usar o double, float. Além do que eu vou usar os números reais ou não, tem que trabalhar com frações ou não, eu tenho que pensar também se o meu número inteiro é capaz de representar todos os números que eu quero que ele calcule. Se ele tem essa capacidade. Se não tiver, tem que passar para o float. Se o float não tiver, passar para o double. Se o double não tiver, aí tem que pensar em formas diferentes. Tá? Mas tem que pensar nesse cuidado, tá bom? Só um adendo aí, exemplo que eu achei interessante botar para vocês. Tá? Obrigado pela atenção de vocês.